Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Tudo bem? Tudo, professor, e você? Tô bem. Hoje a internet não tá ruim, né? Toda Não. terça você consegue fazer? Oi? As terças-feiras a gente não. Eu achava que não tinha mais matemática na terça. Por quê? Sei lá. Ué? Alguém falou. A Acho que terça a foi gente sempre chamada, tem. não lembro não. Eu não lembro quem falou, não. Bom, vamos lá. A gente vai fazer agora a página 38 juntos, vamos lá? Peraí, professor. Peraí. Tranquilo. Nós falamos na aula de hoje de sistemas possíveis e determinados, sistemas possíveis e indeterminados e sistemas impossíveis, tá? É a mesma matéria da semana passada, mas agora com essas classificações que nós não tínhamos antes, ok? E quando a gente falou disso, a gente viu isso no gráfico. Tem nobre apelão. Então, eu tenho lá sistema. Virou a pé o que é que eu tenho? Dalmiro, bom dia. Sistema possível e determinado. Eu tenho sistema possível e indeterminado. E eu tenho o sistema impossível. Tá? Então vamos lá. Bom, sistema possível e determinado, ele no gráfico, ele dá origem a duas retas concorrentes, tá? O sistema possível e indeterminado, ele dá origem a duas retas coincidentes. E o sistema impossível são retas paralelas, tá? Só para a gente lembrar o que foi dito na videoaula. Bom, retas concorrentes são aquelas retas que em algum momento vão se encontrar. Ok? Espera aí que tem gente querendo entrar. Deixa eu só botar eles. Retas coincidentes é quando uma reta está em cima da outra, tá? Então as retas são iguais. E retas paralelas são. Que página é essa? Essa é a página 14. É, página 14, página 38. Página 14 foi da outra turma, perdão. Do sexto ano. Do sétimo ano. Página 38. Então, retas concorrentes, retas coincidentes e retas paralelas. São aquelas que nunca vão se encontrar, ok? Então, nós vimos na videoaula que retas paralelas são o sistema impossível. Retas coincidentes são sistemas possíveis e indeterminados. E retas concorrentes são sistemas possíveis e determinados. Tá? Bom, como que a gente vai fazer aqui? A questão do gráfico foi mais para a gente ver, visualizar essas classificações. O importante mesmo são as classificações, ok? O sistema possível e determinado, o SPD, é quando eu tenho uma resposta que satisfaz duas equações. Então, tem um valor de x e um valor de y que satisfaz duas equações. Elas são sistema possível e indeterminado quando eu tenho várias respostas para x e várias respostas para y que satisfazem a minha equação, ok? E elas são sistemas impossíveis quando não tem como resolver a questão, tá? Quando não tem como resolver a equação, ok? Então é isso que a gente precisa ter na cabeça. Bom, então a gente vai fazer a número 1 e a número 2 juntos, ok? Bom, vamos lá. Deixa eu só acertar aqui o negócio. Bom, então a número 1 fala o seguinte: considerando um sistema de duas equações do primeiro grau, com duas incógnitas, atribua verdadeiro ou falsas afirmações a seguir. O sistema cuja solução são retas concorrentes chama-se sistema indeterminado? Falso, a gente acabou de falar aqui. São sistemas possíveis e determinados, é o SPD.
Então, não é sistema indeterminado, é sistema possível e determinado, quando são retas concorrentes, ou seja, elas se cruzam. O ponto em que as retas se cruzam é a minha solução da equação, ok? Então, se eu tenho uma solução, eu chamo de SPD, sistema possível e determinado. Samara, você está falando? Eu? É. Não, eu tô ouvindo uma voz de criança. Não sou eu, professor. Não, nem meus irmãos, eles estão lá embaixo. Não, é porque eu ouvi uma voz baixinha e pensei que fosse você. Então, vamos lá. É... Ok, então, aqui? Uhum. Bom, sistema impossível tem uma única solução? Não, perdão, sistema não. Impossível não tem solução. Professor, ali naquele X lá com o negócio vermelho é SPD, né? Isso. Ah, tá. Parece um óleo. Ah, tá. Um D. Peraí. Peraí, deixa eu diminuir aqui a borracha. Vou acertar ali. SPD. Melhorou? Aham. Uhum. Bom, então, sistema impossível não tem solução. Então, na reta, elas são representadas por retas paralelas, tá? São aquelas retas que nunca vão se encontrar. Então, aqui é falso, porque não tem solução. Denominamos sistema indeterminado o sistema cuja representação gráfica são retas coincidentes. Verdadeiro. Sim, verdadeiro. Retas coincidentes é quando uma reta está em cima da outra. Ou seja, as equações têm o mesmo valor. Então... Por exemplo, eu fiz aqui uma reta preta e a outra reta vai ser justamente, uma reta sobre a reta. Eita, no lugar de melhorar, eu estou piorando. Então, seria uma reta em cima da outra reta. Então, são retas coincidentes. Então, é sistema indeterminado. Beleza? Aham. Bom, mas como que a gente vai fazer isso quando a gente tiver uma equação? Quando a gente tiver uma equação, a gente vai resolver a equação e vai dizer se é sistema possível e determinado, sistema possível e indeterminado ou sistema impossível. Você está escrevendo uma coisa, professor? Não, não. Ah, tá. Então, agora que eu vou escrever. Então, olha só. Então, possível e determinado é o SPD. Possível e indeterminado é SPI. E sistema impossível é o SI. Bom, aqui. Vamos analisar a questão. Olha só. É um número menos um outro número que dá 5. Vamos botar um exemplo. É 2 menos... 12 menos 7 é igual a 5, certo? 12 menos 7 dá 5. Agora, o mesmo número, 12 menos o mesmo número, tem como dar zero? Não. Isso não. Aqui não existe. Se não existe, não tem solução. Não dá para fazer. Então, isso aqui é um sistema impossível. Ok? Sistema... Ah, tá, impossível. Sistema impossível. Isso aqui é um I, tá? É um determinado. I. Impossível. Travou. Determinado é SPI. Travou. Travou o quê? Eu não tô falando nada. Não, a imagem. A minha imagem? Vocês não estão me vendo? Não. Mas eu não tô escrevendo nada. Só apareceu até o zero. Pra mim só apareceu o S, agora apareceu o I. Ah, foi. Na minha cabeça tudo. Tá foi. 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 Nessa hora, né? Atrasou. Essa hora é horrível. De 11h30 é horrível. Bom, outra coisa assim. Eu não consigo ver que não dá certo assim de cara. Eu posso tentar resolver a equação. Por exemplo, eu teria aqui... Deixa eu apagar. Aqui foi um exemplo para a gente descobrir a resposta. Qual foi o exemplo? Oi? Tinha copiado. Era um exemplo. Não, mas não tem problema ter copiado. Então, ali eu já sei que é SI. Então, eu já poderia colocar SI. Mas se eu quisesse tentar resolver, eu faria o seguinte. Eu vou isolar o X sozinho. Então, vai ficar X igual a 5. Não era menos Y? Vai ficar mais Y. Então, X vale 5 mais Y. Então, o que eu vou fazer? No lugar do x,
no lugar do x, eu vou colocar esse valor aqui, tá? Então, vai ficar assim, ó. Valor. Esse valor, 5 mais y. Ah, tá. Então, vai ficar 5 mais y. E eu vou repetir o resto, que é menos y igual a zero. Olha só. Y menos y, eu corto, não é? Porque dá zero. Eu tenho um número, menos ele mesmo, vai dar zero. Sobrou quem? 5 igual a zero. 5 é igual a zero? Não. Não. Então, isso aqui não existe. Então, eu sei que é um sistema... Mais um. Impossível. Impossível. Não. Tranquilo? Foi? Marisa, tá pegando muito sol. Eu? É, sua cara tá vermelha. Ah, não. É o frio, professor. Foi? O quê? É o filtro. O filtro, professor. É filtro? Mas tô com a Marina, que a Marisa se mostrou na praia, filtro, né? Filtro solar. Filtro solar. Pra não, ficar, filtro. Quem imagina? Não. Ai, meu Deus. É uma crush ou candy, sei lá. Vamos lá. Podemos tentar fazer a B? Sim. Bom, a B, vocês preferem fazer substituição ou pela adição? Vamos fazer pela adição? A gente fez muito pela substituição. Vamos fazer uma pela adição? Ixi, barulho é esse de criança? É, Levi. Ah, tá. Olha só, então aqui, ó. É, parece que a filha do professor de educação física estava chorando. Aqui, ó, para eu fazer isso aqui, eu tenho que cancelar ou o x ou o y. Numa soma para cancelar, eu tenho que ter valores opostos. Se aqui é menos 2, eu teria que ter aqui mais 2, não é isso? Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou multiplicar a conta inteira por 2, tá? Essa é a equação de cima. Só vou multiplicar a de cima. Bom, então, eu vou ter uma nova equação, que vai ficar assim, ó. X vezes 2, 2x... mais y vezes 2, 2y, e 5 vezes 2, 10. Isso aqui, menos 2x, mais 5y, igual a 10. Tá? O de baixo eu repeti. Agora eu vou somar. Tá? Ó, x, 2x menos 2x vai dar o quê? 2x mais o quê? 2x menos 2x, dá zero. Certo? Uhum. E aqui, 2y mais 5y vai dar mais o quê? 7y, que é igual a 10 mais 10? 20. Travou? 20. Foi, voltou. Voltou? Ele tava no zero. Ah, tá. Foi. Aqui, agora vai ficar assim, ó. É, todo número mais zero dá o número que eu tô somando. Né? Então, 7y mais zero vai dar 7y. Bom dia, Tomás. Oi? Bom dia. Bom dia, Gabi. Mais. Quanto tempo? Sumiu? Quanto tempo, né? Né? É porque eu tava com preguiça de ir pra aula agora. Então. Né? Olha só, aqui. É. Y é igual a 20 dividido por 7. Descobri o valor de Y. Para descobrir o valor de X, eu pego uma das equações, vou pegar a mais fácil e vou substituir o valor que eu encontrei. Y vale quanto? 27. Então vai ficar travar de novo. Travou de novo? Não, foi. Agora foi. Ah, tá. X mais... Quem é Y? 20 sétimos. Que é igual a 5. Tá? Aqui, achei. Y é igual a 20 sétimos. Bom, X é igual a 5. Passei o 20 sétimos para lá. Menos 20 sétimos. Como que eu resolvo isso? MMC. MMC. MMC de 1 e 7 vai dar 7, tá? Então, vou botar aqui o 7. Bom. Vai dar 15. Caso, vai dar... Alguém 15. Falou. Vai dar 15. Olha só. 5 para chegar a 7... Perdão. 1 para chegar a 7, eu tive que multiplicar por 7. Então, eu vou pegar o 5 que está em cima e vou multiplicar por 7. Eu tenho aqui 35. 7 para chegar a 7, eu não fiz nada, tá? Então, eu vou repetir o 20. Então, x é igual 35 menos 20 dá 15 sobre 7. Olha só, descobri a solução. Foi até meio complicadinha aqui a resposta, que deu
infração, mas não tem problema. Eu descobri a resposta de Y e descobri a resposta de X. Então, que tipo de sistema é esse? MMC? Não. S... Ah, tá. SPD. SPD, sistema possível determinado. Indeterminado. Isso aí. Ok? Uhum. Dúvidas? Não. Ah, pessoal, só para lembrar que eu esqueci, enquanto o pessoal está copiando, eu vou falando aqui. Só para lembrar vocês de... E aí, Bernardo, tranquilo? Chegou atrasado, hein? Do nada. É porque eu vi ele agora. É porque ele entrou agora. Quer dizer, ele está até sem áudio ainda. Então, olha só. Primeiro, as aulas da semana toda já estão disponíveis na pasta, tá? Essa semana... A gente pasta termina... do dia? Não, da semana. Tá? Então, tem uma semana. Ah, tá, então, dia 2, dia 4 e dia 5. As pastas já estão lá com o conteúdo. No caso, essa semana a gente termina esse livro, tá? Esse livro 3. Não vai ter questionário online, né? Oi? Vai ter questionário online? Então, né? Só na sexta-feira. Mas só que coisa boba, é uma autoavaliação. Para ver como que vocês estão aprendendo esse conteúdo. Tá. Então, a gente termina essa semana o livro 3. Nós temos até amanhã para fazer o bloco, tá? Quem não fez o bloco ainda tem até amanhã. Tá? Ah, eu fiz. Você recebeu? Recebi. Quem fez, eu já recebi. Tá? Então, tem até amanhã para fazer. Mas o que, que eu queria falar? Acho que era só isso. Professor? Era só isso? Eu acho que era só isso. Não sei, né? Professor? Quando é que sai a nota do bloco? Oi? Quando que vai sair as notas? Então, eu pretendo, porque o prazo final é amanhã, então eu pretendo até sexta-feira devolver para vocês corrigido. Tá. Professor? Eu pretendo, não sei os outros professores. Professor, vai ter feriado? Dia 11 vai ser feriado ou não? Eu acho que sim, dia 11 é feriado, só não lembro. Porque eles é do Corpus Christi. É dia 11 e dia 12, dia né? 11. Dia 11. É dia 12. 11, dia 12 e dia 12, dia dos namorados. É. Não, mas dia 12 não é dia dos namorados. É enforcando por causa do dia 11, não é isso? É dia dos namorados. Mas dia dos namorados não é feriado. É sim, claro. Não é. Sim. Não é. Podia ser feriado. Não é, não. Ano passado a gente tava na escola. Não é. Ah, é verdade. Não é feriado. Na escola. Eu namorava. Porém, professor... Mas esse ano é feriado, professor. Oi? Mas esse ano vai virar feriado. Trabalho. Quinta-feira é feriado. Sexta-feira, eu não sei se vai enforcar ou não. Tá? Mas de qualquer forma, você tá preso em casa mesmo. Não, mas pelo menos sem bebê, né? Porque a gente não vai ter que estudar, ó. Ah, tem isso. Boa pergunta. Eu vou ver com o Lucas. E também porque disseram que foi em maio. Oi? Disseram que esse feriado foi em maio. Que feriado em maio? Tá maluca? Dia 11, disseram que foi no final de maio. Ah, final de maio. Que feriado em maio. Não, algumas cidades anteciparam os feriados. E disseram que o Rio de Janeiro foi, mas eles... Não, o Rio de Janeiro, Também? Não? Não. Porque eles falaram Sudeste, então, né? Não, foi só em São Paulo, eu acho. Aí espero, né? Pelo amor de Deus. Ai, gente. Não, a gente ficou aqui estudando direto, não? Sem parar. Como assim? Vamos lá. Eu tô entendendo a gente. Olha só, vamos tentar fazer aqui a C? Vamos lá. O que eu vou fazer? Eu vou fazer também pelo método da adição, para mostrar um negócio para vocês. Olha só, eu tenho aqui 2x mais 3y igual a 1. E aqui eu tenho 8x mais 12y igual a 4. Para eu cancelar, eu tenho que multiplicar o 2 por menos 4. Tá? Porque aí 2 vezes menos 4 vai dar menos 8x. Menos 8x com 8x eu vou cortar. Então, eu vou fazer isso. Então, vai ficar menos 8x em cima, menos 3y. Travou? Eu parei no menos 4. Eu também. Ah, é? Eu não, meu tá de boa. Eu também tô de boa. Menos 4. Ué. Vê se tá aparecendo alguma coisa. Nada, nada, nada?
apareceu menos 4. Menos 4. Tá, peraí, deixa eu sair e voltar de novo. O estranho é que acontece com algumas pessoas. É, teria que acontecer com todo mundo. Comigo é Marie, tem? Dalmir também. Agora foi. Agora foi. Agora foi. Bom, então eu multipliquei aqui em cima por menos 4. Então ficou menos 8x, menos... Opa, menos 12. Eu até fiz errado. Peraí. Deixa eu apagar aqui. Que acabei repetindo. Porque vocês começaram a falar e eu me distraí. Vamos lá. Então, menos 12y igual a menos 4. Tá? Então, ficou assim. Olha só. Ah, foi. Embaixo ficou 8x mais 12y igual a 4. Repara que é a mesma coisa. A diferença é que um é positivo e o outro é negativo, mas eles são iguais. É a mesma coisa. Então, a primeira equação é a segunda equação multiplicada por 4. Tá? Se eles são iguais, se as equações são iguais, isso significa que as retas vão ser coincidentes. Se as retas vão ser coincidentes, eu tenho infinitos pontos comuns. Ou seja, eu tenho infinitas respostas. Então, eu tenho respostas para essas equações, mas eu não tenho uma única resposta. Eu não tenho como determinar uma única resposta. Então, eu chamo elas de sistema possível e indeterminado, porque eu não tenho como descobrir a resposta. Existem várias respostas, mas eu não tenho como descobrir quais são. Ok? Preste atenção no sistema possível e indeterminado para o sistema impossível. O sistema impossível não dá para fazer conta. O sistema possível e indeterminado dá para fazer conta, mas a gente não consegue achar a resposta. Ok? Uhum. Beleza? Mas, então, o que vocês vão fazer? Vocês vão fazer... Pra mim parou igual. Pronto, agora foi. Vocês vão fazer a letra D, tá? E a número 4. A número 4 tá na página 39. A número 3 não, faz, não, né? Precisa fazer. Ai, que bom. Não. Olha o tamanho de linha que tem. Parece que é português, né? Tá? Não precisa fazer a número 3. A número 1 a gente já fez. A número 2 a gente fez quase tudo. Falta só essa aqui que vocês vão fazer. Tá? E a número 4 também, que é a mais fácil que tem. A questão é que é um probleminha. Vocês têm que interpretar o problema. Tá. Quem tiver dificuldade, como vocês estão tendo bloco essa semana, né, não só de matemática, mas de várias disciplinas, e hoje é o último... Né, praticamente o último dia, eu acredito que a maioria esteja pendurada em um monte de disciplina para terminar que não terminou ainda. Cara, eu já terminei, já acabei tudo. Tem a sua. Ah, olha, isso aí. Olha, Tomás, como eu sou um exemplo, eu fiz tudo, Tomás. Tem que ver agora se tá certo, né? É. Eu fiz tudo no final de semana, porque. Sei isso aí. Mas assim, como a maioria deixa pro final, eu acredito que alguns estejam meio enrolados. Então não vou passar muito dever. Eu sempre deixo pro final, mas dessa vez eu adiantei. Então, essa letra D da número 2 e a número 4, que é que vocês têm que fazer, essas duas questões que vocês têm que fazer, já está na pasta. Quem quiser corrigir, quem já fez, pode corrigir. Peraí, qual que está na pasta? A número 3? Está tudo na pasta. Isso tudo que eu fiz aqui está tudo na pasta. Ah, tá. Só não está a número 3, porque a número 3 não precisa fazer. Ah, tá. E a D e a 4 já está lá? Já está lá. Tá? Então, se vocês quiserem fazer acompanhando a videoaula, a correção em vídeo, ou se vocês quiserem fazer e verificar a resposta, podem fazer, tá? Eu não deixei solto para poder vocês terem um recurso de ver como que faz, tá? E até porque vocês estão tendo o bloco para fazer. Tranquilo? Tá. Agora você vai descompartilhar a tela, né? Vou descompartilhar a tela agora. Quero que acabe a aula, Tomás. Acaba meio-dia. Alguém tem alguma dúvida? Alguém quer falar alguma coisa? Não. Eu queria dizer que... Não, nada não. Eu falo uma brincadeira aqui. Que barulho é esse? É, porque estão conversando aqui do meu lado. Daqui na varanda. Ah, tá. Olha só. Então, o que, que a gente vai fazer? Na próxima aula, a gente vai ter o encerramento do livro 3. Tá? Vai ser na semana... Vai ser na quinta-feira. A gente vai pular uma matéria, tá? A gente vai pular uma matéria porque na quinta-feira... Precisa,
É porque na... Não, é porque na quinta-feira é só um tempo, a gente não tem videoaula. Então, o final do livro... Sexta-feira, não. Só quinta-feira. Quinta-feira, ah, tá. É um tempo. Então, o final do livro é só você ler um texto e responder umas perguntas. Então, isso a gente vai fazer na quinta-feira. E na sexta-feira todo a gente dia vai fazer... ter agora? Oi? Toda aula vai ter, então, né? Até não, um não. Tempo quinta-feira vai ter, não tem. Quinta-feira não tem. Ah, tá. Só que, ah, isso que eu tô falando. Terça, na quinta-feira a gente não tem videochamada. Então, vai ser um conteúdo que é só vocês lerem e responderem, tá? Que é o final do livro. E na sexta-feira a gente faz a última parte do livro, que é a matéria depois dessa, que é a introdução à equação do segundo grau, que é muito fácil também. Ok? Bem mais fácil do que isso. É fácil pra você, né? Não, mas é mais fácil do que isso mesmo. O sistema é bem complicado. Eu acho que é a matéria seu mais complicada. Seu bloco eu achei muito engraçado, a primeira questão. Oi? A primeira questão do japonês lá. Ah. Muito engraçado. Nem sabe deu, do japonês. Deu pra entender tudo, né? É. Bom, pessoal. Então, se ninguém tiver mais dúvida, a gente fecha aqui, tá? Alguém tem dúvida? Alguém quer falar mais alguma coisa? Não. Não? Então, não. Tchauzinho. Até a próxima. Sexta-feira. Eu só quero namorar. Tchau. Eu só quero namorar.